Gente, olha só no que a Kim estava andando nessa motoquinha. Pequenininha, olha que gracinha. E tem a bicicleta com rodinha, só que é grande, a Kim queria andar. É, meu amor, mas é grande, né? Ai, que engraçado. Mãe, tu não tem coragem não de andar na motoquinha? Mãe, por que eu vou andar na motinha daquele tamanho? Porque é engraçado. Opa, já sou adulto, já. Mãe, mas aquilo... A do Miguel lá tá à frente, ó. Ele tá bexiga, olha o tamanho. Eu não lembrava que era tão grande. O filho da Maria, que é o Miguel. O filho da Maria, que é o Miguel, que tem essa moto grande e tem a pequenininha. Não, a pequenininha é do Rodrigo. Ah, do Rodrigo, que é filho dele. Ah, é, tem a motocona dele ali, olha, gente. Pensa no esportivo. Cilindrada, olha, ele tá aqui na bicicleta. Olha, papai. Legal. Ué, já tá quase no tamanho já dessa. Já tá quase. É grande. Olha, cuidado, Kesminha. Kes, olha a rodinha, cuidado. E esse ali é o Fox, gente. Olha esse do Miguel, o cãozinho do Miguel. Cãozinho não, né? Olha o tamanho desse cão. Olha o Fox. Ele é enorme. Olha os olhos dele, é pequenininho, amor. Né? Esse é o Fox. E aquela é a Luna. A Luna é a bebezinha. E o Fox não, já é grandão. Fox, não, pra mim ela não faz mal. Este rabinho é pra brincar, é por isso que eu tô com as pernas todas cuidadas. Não é? Ele é elétrico. Era mais ou menos igual o Marlon, que ele gostava de brincar e pular aquela energia toda. O Marlon era complicado. Mas a... olha, chega, tem as pernas abertas. Ninguém quer brincar contigo. É o Fox. E estamos prontas pra ir pra mais um passeio. Gente, eu nem tive a espremer minhas espinhas amarelas. E agora que eu tô vendo, tô bastante espinha. Olha a barriguinha. Aí o Thiago tá tirando o carro. O Thiago tá tirando o carro ali. E a gente tá indo no carro da mami. E o nosso tá ficando. Ô filha, o pai vai tirar o carro, pera. Aí o nosso carro tá ficando ali e a gente tá passeando com o carro da mami. Lavadinho, lavadinho. Lavadinho, o Thiago levou ontem no lavador, sim. O Thiago levou ontem pra lavar e aspirar tudo por dentro. Vai acontecer um acidente. Ai, tá mesmo, ficou limpo mesmo, né? Ficou limpíssimo, né? Como é que eu gostando, é? Gente, muito legal o parquinho que as meninas estão. Não pode te gravar muito porque tem outras crianças. Deixa outra menina, não faz mal. Escorrega aqui pra mamãe ver. Escorrega. Ai, que linda. E a Kenzinha tá lá do outro lado com a mamãe e o Thiago. Mas eu não posso estar gravando muito aqui pra vocês por conta das outras crianças. Não posso estar filmando. Mas é muito legal aqui. Que nem a mamãe que tava gravando pra mim. Vou até deixar os trechinhos passando aí, que depois ela me envia. E agora eu tô gravando com o meu celular, que é... Eles estão ali do outro lado. Ó, estão lá. Ai, a Kesminha tá dando pingos de chuva, gente. Olha isso. Pinguinhos de chuva. Espera um pouquinho. Espera tirar a pia. Não. Pode? Pronto. Agora sim, gasta energia. Tá tocando as pernas. Força. Hum.
Chuva. Chuva tá gostosa. Gente, ela foi maluca. Ela veio que nem uma maluca. Olha, o Kesma, tenta subir, Ana. Aqui, aqui, anda lá, sobe. Você consegue subir? Vai, vai, isso, isso. Vai, força. Vai, pisa aí. Segura. Ó, segura aqui, segura aqui. Agora, ó, ó. Isso. Gente, estamos aqui na casa da Helena e vou mostrar para vocês a sala e a cozinha dela. Que espetáculo de decoração! E o apartamento dela é assim, chiquérrimo. Mas o que eu mais encantei foi tudo decoradinho, tudo combinando. Aí pedi para ela se eu podia mostrar para vocês, porque é tudo muito chique. Aí eu vou mostrar para vocês aqui um tour, um mini tour. E depois vou mostrar o que a gente vai almoçar também, que a gente, hoje eu almoço aqui na casa da Helena. O Thiago tá aqui, a gente teve a brincar bastante lá no parquinho com as meninas. E agora tem que almoçar, né, filha? E será que o vazio não para de pé? E já é o quê? 2 horas, né? E a gente vai almoçar, acho que pizza. Vamos almoçar pizza. Depois eu mostro pra vocês. Eu vou gravar pra vocês verem essa sala maravilhosa. Ai, ela deu bonequinha pras meninas também. Olha que bonitinha. Você arrancou. Oi, pai. Ela arrancou o braço. Oh, my God. Pai, pai. Pai vai pôr, tá bom? Deixa eu colocar. Gente, vou mostrar aqui a sala da Helena pra vocês. Depois vou mostrar a cozinha, que eu também achei maravilhosa. E começando por esse móvel. Enfim, vocês vão vendo aí, né? Não vou detalhar tudo, mas... Gente, é tudo lindo. É um apartamento, na verdade, aqui da Helena. E a mesa já tá posta, porque elas já vão servir a pizza. E olha que lindo. Aqui tem exterior. E aqui tem os quadrinhos, que é da foto da Camomi tava mostrando, que são elas, né? A Cardoso, a Maria e a Helena. E aqui é a Helena, o filho dela. E olha só, gente, todas as plantinhas aqui, pelo que eu tô vendo, é de verdade. Olha que lindo esse bambuzinho. É, parece aquelas coisas chinês, né, amor? Que lindo, achei muito perfeito. Então, a sala dela é toda decorada, combinando. E ela que faz essas coisas, olha que lindo. Ela que fez. Falei pra ela que eu queria um desse. É perfeito. Olha só essas plantinhas. O bom é que não cresce muito, né, Helena? Essa vira árvore grande ou é assim pequena, essa que elas ficam? Pequena. Foi minha sobrinha que me deu pequenina. Elas crescem muito, elas apagam muita luz aqui. Ah, sim. Ah, mas eu acho tão lindo, tudo de verdade, as plantas. Falo com elas, que elas gostam da minha conversa. As plantas gostam de conversa. É verdade, é verdade. Eu também acho que as plantas têm sentimento. Sim. Olha essa também. Isso aqui, suas meninas. Isso aqui chamamos espada de São Jorge. Aqui chama como? E vê suas meninas
Ah, elas estão lá. Ó, já estavam sentindo no balcão, ver um suminho. A gente, pra cá tem um banheiro, que é só de visita, que tem a sanita. Pra lá é o quarto da Helena, que também é lindo. E aqui é a cozinha, gente. Olha que cozinha maravilhosa. Ali tá a mami com a Kenzie. Calma, amor. A mãe tá a gravar. Calma. Olha que linda essa cozinha. Perfeita. Tem a geladeira tudo combinando. É lindo. Cozinha perfeita. Olha, tem uvinha. Olha. Tu gosta de uva? Não, mas não é bom mesmo. Olha, gente, isso aqui em Portugal que é o presunto, olha. No Brasil. No Brasil a gente chama o presunto diferente, que é praticamente o fiambre aqui. É, o fiambre aqui a gente chama de presunto lá no Brasil. Mas isso aqui em Portugal que é o presunto. Que ele é praticamente cru, né, Helena? Eu não tenho. Esta casa até agora tem pouca coisa de comer. Aí esse presunto fumado, ele é praticamente cru. Ele só é não, defumado, ele é né, mano? Eu faço por um processo. Não, né? Sim, mas ele não é cozido nem frito nem nada. É porque assim, o processo de fumo dele já eleva a temperatura e ele fica num ponto como se fosse cozido. Olha as meninas, que bonitinha, sentadinha comendo ali na bancada, que as meninas estavam comendo umas uvinhas. A mãe já pega, mãe. Peraí, tá bom? Gente, a Helena tá aqui mostrando pra mim a plantinha do dinheiro que ela tem em casa. Falei pra ela que eu também quero uma desta. Vem pra aqui pequenininho. Nunca falta. Cara, oi, não. Olha, sinal que a Helena não anda sem dinheiro. Olha, tá toda não, linda, é toda. Né? Nós ganhamos bem. É. Muito bem. Nós ganhamos muito bem. Nosso trabalho faz. Sempre folhas novas, ó. Ah, que linda. Olha, vês o aspirador. O que é isso? Olha as outras também lá, aquela que, com folhagens. Tá toda encolhida lá, mas deve estar enorme pra baixo, né? Tá. Essa que tem uns galinhos. Isso tem um monte de coisa. Aqui também tem outro. Gente, olha só o que nós encontramos aqui na casa da Helena, que ela veio me oferecer goiabada. Primeiro ela me ofereceu o queijo, aí depois disse sobre a goiabada. E tem tanto tempo que eu não comia, que é assim, é o queijo junto à goiabada. No Brasil eu conheço bem, que é o Romeu e Julieta, e aqui também. Ontem chegou nosso almoço, acabou de chegar. E olha, as pizzas são enormes. E olha as bordas. Tem de abacaxi. É ananás ou abacaxi? Abacaxi. Nós temos de ananás, mas deve ser abacaxi. É mesmo? Mas enfim, essa é de abacaxi. E essa é de... Que isso por cima mesmo? Chouriço? É como se fosse calabresa. Ah, então acho que nós dizemos calabresa, né? É, pizza de calabresa. E aqui tá já todo mundo a comer. Passeio de hoje, que é terça-feira, viemos aqui no Rio Douro, que é onde tem ali também uma prainha. É, meu amor. Aí já vesti o trajinho nos meninos, saímos lá da casa da Helena, só passamos em casa e vestimos os meninos. Pegamos algumas coisinhas também pra comer. Sim. O Thiago voltou lá pegar um pano. Aham. Ah, a manta pra pôr lá, né? Sim. Sim. Aí nadar aí de boa. Não.
Gente, as meninas já esteve a tomar banho. Já estão aqui todas molhadinhas, brincar na terra. E por um acaso, a mami tava aqui sendo nossa fotógrafa. Tirou fotos lindíssimas do Thiago, da Neneme, da Kenzie. O Thiago também tirou umas minhas e tirou da mami. Enfim, já tiramos muitas fotos. Ai, que lindinha. A Kenzinha tá procurando conchinhas pra gente poder levar pra casa de lembrança, ó. Até as pequitinhas. Cuidado, filha. Lá, meu amor. Kenzie. Olha. Kenzie, filha. Vai um pouquinho, amor. E já é quase 5 da tarde. Olha que maravilha. Só tá nublado. Não tá assim calor, tá fresco. Mas fechou agora, não tava assim. Deu até uns pinguinhos, agora pouco deu. 15. Ai, lá, amor. Isto porque ninguém fez. Só eu mesmo. Aqui as minhas tá com frio, tá aqui enrolada na toalha. Eu por um acaso só tive a molhar os pés mesmo e vestido, porque meus pés já estão inchados de caminhar um pouco. Aí fica. Parece que dói mais ainda nas pedrinhas, porque é cheio de pedrinha lá dentro da água. Mas a água aqui é bem mais quentinha. Na praia que nós foi no ano passado, que foi lá do outro lado de Gaia, né? Aquela praia que a gente foi. Já foi do outro lado. E era muito gelado. Se eu tivesse trazido uma roupa melhor pra tomar banho, eu ia tomar banho. Lá no meio do monte de povo? Agora ali é areia, aqui não, aqui tá mais pedra, lá é areia. Parece que lá é igual aqui, não é, mami? Daquele outro lado não é igual aqui? Tem mais areia. Lá é tipo uma praia mesmo. Tô te falando, aqui não. Aqui não era, acho que precisa pra fazer. Ah. Aqui só tá mais reservado. Ah, você fala lá do outro lado? Não, menina, aqui, ali, ó. Não, eu sei, ali eu já vi. Sim, lá do outro lado também. Lá do outro lado também, só que aqui tem uma movimentação maior. Ah. Lá na frente, tá vendo? Tá vendo lá na frente, ó? Lá na frente também é ficha pra tomar banho. Mas a princípio aqui, ó, aqui tá bem raso. Olha só, a mamãe trouxe uma banana pra mim comer. Trouxe leitinho pras meninas. Agora o Thiago nem tirou o sapato. Porque já tá mesmo de tardezinha, já tá mesmo ficando friozinho. Se tiver sol, não, mas tá no nublado. Aí tá, fica friozinho já. Aí a mamãe tá ali enrolando as meninas. Olha, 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 ela só coloca a boquinha e bebe leite. E tava comendo a bolacha deitada. Olha a Kenzie. Olha a Kenzie, só mamando no negócio deitada. Vão dormir aí. Vão acampar, não precisa nem levar embora. Já estão acampadas. Gente, agora vou mostrar pra vocês o nosso jantar. Pra me finalizar depois desse vídeo. Que é o nosso último dia. Não, não é o último dia. Amanhã ainda vou gravar. Amanhã ainda vou gravar, porque gravar na Palácio Cristal. Então, amanhã a gente vai sair umas 17 horas, né, amor? Um pouquinho mais cedo. É, mas amanhã a gente vai embora. É, só que daí, durante o dia, a gente vai no Palácio de Cristal, que eu tenho muita vontade de ir lá e a mamãe já programou pra gente ir. Olha que jarro lindo, gente. Isso aqui é groselha, xarope de groselha. Aí a mamãe misturou na água. Oi! Eu já vou pôr pra tia massa. Calma. Aí a mamãe põe, mistura na água o xarope de groselha e fica uma delícia. E nem põe açúcar, porque a groselha já é xarope. É, xarope, tipo, já é doce, né? Pronto, eu mantei o foco pra vocês verem melhor. Aí tem aqui ainda petiscos, né? Que é uns salgadinhos ainda de ontem, do aniversário. A gente não vai comer. Se sobrar, a gente leva amanhã pra gente comer na viagem. A gente vai bem de tardezinha, porque durante o dia a gente vai a passeio ainda. Jantar, né? Isso aqui é pepino doce. Vou provar pela primeira vez, ó. E também tem alface ali. Tomate. E essa massa que a mamãe fez, que é macarrão, com almôndegas. Deixa eu aproximar o foco pra vocês verem. Olha só, gente. Parece que tá muito apetitoso. E é isso. A banana aqui, nossa, a banana, olha a banana pintadinha. Deliciosa. Quando ela tá mais madurinha, eu gosto, assim. E as meninas estão ali fazendo carinho à Lola. Gente, hoje é outro dia. Hoje é quarta-feira, nosso último dia aqui na Mami. E vou gravar pra vocês um pouquinho do nosso último passeio, que a gente tá indo no Palácio de Cristal. Passeio, porque nós vai embora hoje ainda, que já é quarta.
E a gente já tá vendo o pavão, olha que bonitinho. Ai, que fofo. Olha ali, Kess. Olha, Kenzie, esse é um galo e um pavão. Olha o galo querendo imitar o pavão. Olha o tamanho da casa. Ai, que lindo, gente. Olha lá, a pessoa tá tratando deles. É só comprar comida. Nossa, que legal. É bonito quando eles abrem. É, sim, é. Verdade. Mamãe, que não tem pintinho. Ai, que lindo, mano. Olha a crista dele. Não, filha, são pavão. Aqueles bem grandão é pavão, filha. Esse aqui que é um galo. E uma galinha, né? Esse cara com essa cauda desse tamanho não tinha visto. Você lembra esse cara? Aquele é um galo e aquele é uma galinha. É. Bom é que quando ele abre a cauda, né? Que fica todo lindo. É. Aqui é o palácio agora de cristal. Agora é cinco. Já foi de cristal. Sim. Sério? Sério. Achei que tava brincando. Alguém achou muito feio, deitaram tudo abaixo para fazer esta construção que acham que é mais moderna. Alguém achou feio o palácio de cristal. Quem foi essa? Não, mas que péssimo gosto. Depois veio um arquiteto. Olha só. Não tinha piada. Mas essa mudança foi feita... Gente, olha essa história. Antes o palácio era todo de cristal e depois veio uma pessoa, achou que não estava moderno o suficiente e fez um projeto moderno. Sim, fizeram isso moderno. É. Esse cristal que é que serve era lindíssimo. Ai, meu Deus. Que pessoa que não iria achar. O palácio de cristal, olha como é uma cúpula. Parece uma cúpula, né, amor? Não parece, amor? Parece uma cúpula. É. Que legal, no estilo redondo. É enorme. O teto do palácio. Olha o galo, é grande, filha, aquele galo. Sim, que lugar gostoso, bem fresquinho aqui debaixo. Que linda a vista para lá do Rio Douro. A divisão do rio para o mar. Ah, ali sim. No fundo do Rio Douro, mas o mar. Ah, extensão. Sim. Olha lá o pavão, que coisa mais linda, cauda enorme, enorme. Que lindo, não, não, é a cauda daquele que parece estar mais grande. É, parece mais grande. Que coisa linda. Olha o tamanho daquelas penas, são todas penas. Olha lá, amor, todas aquelas penas. Aquilo ali é o que mostra. Quem tem as penas a fazer dentro da casa. Ah, sim. Como é que faz ele abrir as penas? Não faz silêncio. Ele tá se exibindo pra namorar. Olha o tamanho. Mas olha aquelas caudas, enorme. Olha como é que... Aí este é o pavão macho. Aham. Este é o pavão macho. Que coisa linda. O pavão macho é o que é mais bonito, que é para atrair a fêmea. Mamãe, ele tem um lobo bem grande. A fêmea tem a cauda melhor, então. São as fêmeas mais feias. Oi, filha. Ele tem um lobo bem grande. Sim, amor, olha, aquele é um pavão, olha, filha, que lindo. Isto é no mundo animal. Os machos são os mais bonitos, porque as fêmeas é que escolhem. Gente, olha só que engraçado. O macho é mais bonito ele que a tá fêmea. Aquele de trás, por um acaso, também parece macho ou não? Depende, se tiver a pena... Maria, o pato acordou. O pato é esse pato, é. Aí eles aqui, isto é tudo deles, nós. Aqui isto é muito tudo. Ai, eles deixam chegar assim pertinho. Mas eles aqui não fazem mal nenhum a ninguém, né? Eles não saem do lugar. Não, não, isto é deles, homem. Isto é deles. Ah, não, tem que chegar lá perto, não. Desculpa lá. Ai, que lindo. Gente, eu tô chegando perto do pavão. Olha que cauda mais linda. Olha o tamanho da cauda dele, enorme. Pode fazer carinho? Não. Não, não. Que lindo. Ele não desceu, não? Ai, mas é fêmea. Ele é tão grande, dá vontade de pegar. Que lindo. Eles já estão tão habituados a serem filmados. Chega a fazer pose. Por que ele não anda? Olha, gente, o pavão levantou. Queria tanto que ele abrisse a cauda. Mas eu acho que ele não vai abrir, ele tá ali tão tranquilo. Mas é lindo, lindo. Primeira vez vendo pavão tão de perto. E ele é perfeito. Olha aqui, que bonitinha essa galinha. Ela tem um tupete, olha que linda. Fofa. Além de ser pequenininha, ainda tem um tupetinho.
Olha que vista espetacular. Não, mas deixa só. Alguém quer descansar um bocadinho antes de ir ali? Não, não. Está tranquila, mano. Além de passear, nunca está. Pior, isso é verdade. Passeio. É linda, realmente. E do outro lado é Gaia, né? Que linda. Ai, que vista maravilhosa. E para aquele lado é a Ribeira. Não se vê da câmera. Está coberto. Está bom, vou lá só parar lá. Está toda bem. E aqui foi neste barquinho que nós. Quer dizer, não foi neste, foi num destes que nós andamos. É, no ano passado. Que legal aquele passeio de barco. Muito legal. Estava cheio de medo. Estava, né? Eu me lembro. A Helena estava quase para morrer com medo do barco, mas foi um passeio muito gostoso. Gente, chegamos em casa. Quer dizer, na casa da mãe, né? A massinha, né? E agora vamos fazer um lanchinho pra depois a gente pegar a estrada. Vai lá, amor. Aí o Thiago foi subir num pé de maçã que tem ali atrás. Coisa mais linda o pé de maçã aqui. E aí a mãe me falou pra tirar algumas pra gente levar. Porque a Kesmer hoje já levantou pedindo maçã, que ela gosta. Mas é isso. É, a gente vai agora arrumar as coisas e lanchar primeiro pra depois a gente ir embora. Tem algumas coisas pra levar e no próximo vídeo eu mostro pra vocês. Eu tenho ainda conteúdo pra editar, tem bastante conteúdo aqui. Enfim, é isso. Os últimos momentinhos aqui na casa da mami. A gente vai mostrar pra vocês o pé de maçã. Não. Vou mostrar o pé de maçã aqui. O Fox não tá aqui, pois não. Já pra maçã não cair na sua cabeça. Vem pra cá, filha, vem pra cá. Ele tá do outro lado. O Fox tá lá do outro lado, o cachorro grande. Não, não. Porque é alto e você cai. Olha o Thiago lá apanhando maçã. Eita, caiu uma. O Thiago apanhando as maçãs, que gostoso. Papai, olha, amor, tem uma bem papai, bonita desse lado. Que consegue alcançar? Que linda essa papai, maçã. Como você vai descer? Eu, por uma tarde, estava cobiçando ela lá em cima. Eu via ela. Papai, você uma larvinha dele, mas aí... Como você vai descer? Não, não tem larva, não. O Thiago tá falando que tem larvinha dentro. Tem nada. Mas são extremamente saudáveis essas. São Olha, até caiu uma ali. Pega lá, amor. Pode pegar aquela, só que tá verde. É. Como o papai vai sair? Não sei, amor. O pai vai descer por ali. Olha que lindo, gente. Tamanho do pé de maçã. Se eu pararem, eu tenho que levar e levanta-te, leva-te ali em cima. Tu vais estar lá em cima à piscina agora. Bora, é só assim. Ah, é? Oi, amor. Tá bom. Sim, sim. Tá ótimo, sim. São essas. É bastante, ó. Deu mais de um quilo. Sim, aham. O Thiago tá lá em cima da laje. Nossa, mas não fez nada. Olha, olha, eu coloco. Sim, sim. Ah, o Thiago subiu por ali, ó, pela escada. Vem pra cá, filha. Enfim, a mamãe tá aqui fazendo o ovinho, fazendo nosso lanchinho da tarde. Pra poder ter os nossos últimos momentos pra depois ir pra estrada. Então eu tô gravando, a mamãe tá despercebida. Não, tudo bem. Eu que não avisei, né? Cadê meu? As coisinhas que a mamãe pôs ali pra gente poder levar. Epa, já é uma compra do mês. Né? Olha, desculpa lá, vocês eram pra ficar mais tempo, certo? Aí a mamãe teve que comprar bastante coisinhas que ela não come, porque não estava aqui. Aí agora a gente vai levar, porque ela não come. Aí pra deixar guardada ela, pra gente poder levar. Olha quanto de maçã que o Thiago tirou lá do pé. Ai, que linda. Ah, eu tava conversando uma lá de cima, que tem uma bem grandona. Ah, essa daqui. Olha que linda essa maçã. Ah, tem cheirinho. Vou tomar meu remédio, tá? Tá bom. O Thiago ainda tá um pouco mal do intestino, por isso ele tá tomando Buscopan. Ele passou a noite todo mal. Tá linda. Essas coisas é pra pôr no saco, mãe? Ah, sim. O Thiago vai arrumar aqui. Tem bastante coisa, na verdade, que a mãe tá dando pra gente levar. Mas eu mostro pra vocês no próximo vídeo. Vou ajudar a mãe agora a fazer o lanchinho das meninas. E o nosso também. Os iogurtes das meninas e que elas não comeram o negócio de bom. Ah, sim, aí tem que pôr ali. Não, porque nós ficamos. Mas não vai estar só o quente. Ok, mas não, mas eu tenho um saco de gelo. É, um saquinho. Olha aqui, Maria.
Não tem. Ah, sim. A mamãe também teve de dizer carne, porque ela não come carne. Maria, Maria. E que não se come carne. E eles comem no. Olha, a mamãe é vegetariana, gente. Ela não come carne. Os meus filhos comem no trabalho. Não, eles comem, só eu sou vegetariana. Ah, sim, os filhos dela comem. Só ela é vegetariana e não come. Mas assim, vou comer. Sim, massinha. Gente, já fizemos a última refeição. A mamãe fez um omelete com tomatinho pra mim. Não morde a mãe, filha. Enfim, já estamos indo de bucho cheio. Ai, é o último momento aqui na Mami. Foram dias maravilhosos, incríveis. Mas é hora de voltar pra casa. Hora de voltar pra realidade, digamos assim. E pronto, né? Mas estava tudo maravilhoso, tudo perfeito. É? Então vamos, Solta. Agora vamos, né, meu amor? Vamos lá. Vai tudo, com certeza? Sim, acredito eu que tá em tudo. Já estamos levando até a metade da casa da mami também. Olha, só tem minha bolsa. Só pra trás mesmo. E lá vamos nós, gente. Olha só o som que tá ali dentro. Meu Deus, tudo carregado. Carregado. Seja obediente pra mãe, pro pai. Não apoia. Estão lá segurando. Dá um abraço, mãe. Agora a gente diz assim pra mãe: te amo. Te amo também. Te amo. Te amo. É tão doce. Já vai mais um distância, mas. É. Vai ter que ser o pai. Tendo aqui até sair da cidade, elas já estão dormindo. Sim. Obrigada. Deus te abençoe, viu? Deus vai acrescentando de vida. Muito obrigado por receber mais uma vez a gente. Desculpa pelos erros, pelas falhas. Desculpa por falta de tempo. Que nada, Maria. Mais uma vez, a Aline realizou o sonho dela de vir passar o aniversário dela aqui no Porto. Graças a Maria. Eu já falei em brasileiro, eu te amo. E em breve, se Deus quiser. Ai, agora não tem desculpa, agora é só pegar o autocarro. Sim, agora não. Autocarro não, comboio. Comboio. Eu espero por lá. Até lá, ainda vamos falando sempre. Sim, claro. Claro. Nosso podcast todo dia. Dela. Gente, hoje é outro dia que chegamos ontem, né? No caso, à noite, lá da casa da mamãe. Chegamos aqui em casa, era umas 10h30, mais ou menos. E claro que eu não vim finalizar o vídeo, porque, né, fui pôr as meninas pra dormir. Na verdade, a Kenzinha chegou dormindo, o Thiago só pôs ela na cama pra te dormindo. E aí, quando eu cheguei com a Kesma, tinha um saco branco lá no portão, gente. Eu vou mostrar tudo pra vocês no próximo vídeo, porque eu só vim aqui mesmo pra finalizar um vídeo. E depois começa o outro, mas na verdade, só depois que eu organizar essas coisas. Tem muita coisa pra organizar e tem muita coisa também pra me gravar pra vocês ainda, né? Tô postando bastante conteúdo, então já vai deixando o likezinho no vídeo, que é bastante importante. Graças a Deus, ontem nós fizemos uma viagem bem tranquila. Não foi muitas horas de viagem, acho que foi no máximo 2 horas, que custamos de lá até aqui. E o trânsito tava bom, graças a Deus. Enfim, gente. Ai, tô cansada. Na verdade, cansada e ofegante. Porque tá muito calor aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado da nossa viagem, acompanhar aí também. Foi uma viagem maravilhosa, na Santa Paz do nosso bom Deus, né? Estamos bastante contentes, bastante felizes. Deu pra aproveitar bastante os momentinhos, né? A mami, assim, não tem palavra, gente, pra descrever uma pessoa maravilhosa que nos acolhe assim tão bem. Me ajudou muito com as crianças também, porque, nossa, foi uns dias assim que eu consegui, né, também descansar um pouco. Que ela me ajudou bastante com as crianças também. E por boa vontade, tá, gente? Não é porque eu deixei pra ela cuidar, não, tá bom? É porque ela queria mesmo. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o likezinho. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!